Olá pessoal, aqui é Priscila, fotógrafa do Quinto Andar. Hoje estamos em um apartamento de três dormitórios, sendo uma suíte no condomínio Essence, em Guarulhos. Vou mostrar um pouco para vocês. Esta é a sala, com pintura em tom cinza claro. Sofá, uma das paredes com papel de parede, ventilador de teto. Porta de entrada do apartamento, piso laminado, varanda com piso frio, envidraçamento e tela de proteção, varanda gourmet com churrasqueira, pia e armário. Aqui a área de serviço interligada à varanda, à vista. Apartamento no 17º andar, com vista livre, vista para a rua de entrada do condomínio. Corredor. Primeiro quarto, com pintura em tom lilás. Uma das paredes na cor roxa, persiana. A vista é a mesma da varanda. Segundo quarto, com pintura em tom cinza, papel de parede até meia parede, cama box de casal, armário. À vista livre, tela de proteção na janela. Já vou mostrar aqui o banheiro. Banheiro social, com box em vidro, piso frio. Pia em granito, espelho, revestimento na área do banho, chuveiro a gás. Terceiro quarto, suíte com pintura em tom verde, armário com portas de correr, piso também laminado, persiana, vista parcialmente livre. Banheiro da suíte, com paredes brancas, espelho, pia em pedra, piso frio, box em vidro, revestimento branco na área do banho, chuveiro a gás. Cozinha, tipo americana. Com um balcão aqui em pedra, assim como a pia, revestimento decorativo, armários planejados dos dois lados, cooktop, forno e a área de serviço integrada com a cozinha e varanda, com aquecedor a gás, tanque em inox. Com armário na parte de baixo, filtro de água e armários. Então, este é o apartamento de três dormitórios, sendo uma suíte com varanda gourmet no condomínio Essence, em Guarulhos. Você pode conferir este imóvel pelo site do Quinto Andar.